Mais cirurgias são realizadas nos finais de semana, uma média de 25 nos dois dias. Nerivalda Rocha esperou mais de um ano para ser operada. A paciente estava com mioma no útero. Para mim foi uma surpresa, nem imaginava assim, porque já tinha até desistido, sabe? Mas de repente o telefone tocou e eu fiquei muito feliz. O procedimento cirúrgico tão aguardado aconteceu durante o primeiro mutirão de cirurgias no Hospital da Mulher. Maria Hilda, que veio acompanhar a irmã, que também já foi operada, agradece a iniciativa. Eu achei muito bom, né, porque ter feito isso aí. Porque aí salvou a vida de muita gente, né, tem gente que já estava quase para morrer, mas agora não vai mais morrer. Além das pacientes que já estavam na fila de espera, o mutirão pretende ainda atender profissionais da saúde. Nós procuramos ter essa visão de cuidar dos cuidadores, ou seja, nossas mulheres que cuidam nas zonas rurais, que cuidam como agente epidemiológico, como agente comunitário, porque temos que salvaguardar as nossas parceiras para que o nosso trabalho em prol das nossas mulheres tenha continuidade. Então temos que cuidar dos cuidadores. A previsão é que 600 mulheres que estavam na fila de espera para realizar cirurgias sejam atendidas durante o mutirão, que segue até o mês de junho de 2018. Nós estamos com esse mutirão trazendo, além de saúde, dignidade. Pessoas que esperavam 9 meses por uma cirurgia vão poder fazer agora. E depois desse mutirão, nós vamos ter um tempo de espera de média de 60 dias, ou seja, reduzir de 9 meses a 1 ano e 3 meses para 60 dias. O Hospital da Mulher hoje é referência para a cidade. Nós fazemos aqui vários tipos de cirurgias importantes e não atende hoje apenas a área da região Itaquibacanga, mas atende toda a cidade de São Luís. Nós temos vários procedimentos que são realizados, somos referência no que diz respeito à neurocirurgia e o hospital é referência para São Luís.